Nono dia. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei, coloca a intenção. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei. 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 Terceiro mistério. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Quarto mistério. Maria, passa na frente. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.